boa tarde, o Giro está no ar. Hoje é quinta-feira, dia 30 de abril. Agora são 4 horas em ponto. Na tarde dessa quarta-feira, houve confronto entre policiais e professores no Paraná. Os manifestantes estavam nas proximidades da Assembleia Legislativa para acompanhar a votação do projeto de lei que autoriza o governo a mexer no fundo da Previdência dos servidores do Estado. Os ativistas foram surpreendidos pelos policiais com bombas de gás lacrimogêneo, balas de borracha e jatos d'água. Mais de 200 pessoas ficaram feridas, 8 delas em estado grave. A nova rodoviária de Belo Horizonte, que vai ser construída no bairro São Gabriel, vai finalmente sair do papel. Segundo a BH Trans, as obras começam em agosto. Entre os meses de junho e julho, o terreno passará por uma limpeza. O consórcio responsável pela construção do novo terminal investirá mais de 60 milhões de reais na construção do prédio e em obras do sistema viário de acesso. Lucas Franco, para o Giro. E Belo Horizonte se despede da Rádio Guarani. A tradicional emissora da capital deixa de funcionar a partir da meia-noite de hoje. No lugar da Guarani, entra no ar Feliz FM, rádio gospel, que vai assumir a frequência 96.5. Para se despedir dos seus ouvintes, o programa Cacofonia vai ter 2 horas de duração a partir das 10 da noite de hoje. O anúncio do fim da rádio abalou vários ouvintes que fazem movimentação nas redes sociais pela permanência da emissora. E para a expectativa dos amantes da Guarani, a empresa informou que tem projeto para levar a programação para o meio digital. E hoje estreia o filme Entre Abelhas. O longa conta a história de um homem que, ao se separar da mulher, deixa de enxergar as pessoas. O ator Fábio Porchat veio até BH para a pré-estreia e contou um pouco mais sobre essa tragicomédia. Olha, é um filme muito diferente dos filmes que eu já fiz. Eu acho que o público vai se surpreender. Então, uma história meio do realismo fantástico. Mas eu acho que o público que assistir vai acabar se identificando com essa história, mesmo ela sendo meio maluca. É uma história que eu tenho há 9 anos na minha cabeça e que eu fui lapidando, escrevendo, mexendo. Eu gosto de contar boas histórias, histórias interessantes. Se é drama, se é comédia, se é terror, se é ficção científica, não importa. Esse é um dos casos, assim, é uma tragicomédia, é um filme estranho, esquisito, mas eu acho que conta uma boa história. Ele não está conseguindo mais ver as pessoas. Peraí, as pessoas... Antes elas estavam lá, agora não estão mais. O Giro vai ficando por aqui. Continue ligado na tela da PUC TV e visite as nossas páginas na internet. Um ótimo feriado e até semana que vem. Tchau!